nos ajudaram a centralizar todos os projetos em um único repositório, em um único lugar. Isso permite que todas as equipes se comuniquem através de um só canal. A gente consegue dar mais visibilidade aos stakeholders e eles conseguem ver em tempo real o que as suas equipes estão fazendo. E isso ajuda muito na hora de tomar decisões estratégicas. Para a nossa empresa, no ramo de software, onde nós temos um volume considerado de usuários e clientes, eu tenho que ter uma base de ITSM, eu tenho que ter uma base de PPM, eu tenho que ter uma base de conhecimento onde eu possa publicar todas as informações, todos os documentos ao meu cliente final, que ele possa fazer um autoatendimento, eu possa consumir através de um chatbot, enfim. Se eu não tiver isso, realmente eu não consigo evoluir, eu não consigo sobreviver no meu mercado.